esses seus cabelos brancos, bonitos, esse olhar cansado, profundo, me dizendo coisas, num grito, me ensinando tanto. Oi. Do mundo, esses passos lentos, oh, querido. De agora, oi, caminhando sempre comigo, já correram tanto. Na vida, meu querido, meu velho, meu amigo, sua vida cheia de histórias, essas rugas marcadas pelo tempo, lembrança de antigas vitórias ou lágrimas choradas. Ao vento, sua voz macia me acalma e me diz muito mais do que eu digo, me calando fundo na alma, meu querido, meu velho, meu amigo. Seu passado vive presente nas experiências contidas nesse coração, consciente da beleza das coisas, da vida. Seu sorriso franco me anima, seu conselho certo me ensina. Beijo suas mãos e lhe digo, meu querido, meu velho, meu amigo. Eu já lhe falei de tudo, mas tudo isso é pouco diante do que sinto. Olhando seus cabelos tão bonitos, beijo suas mãos e digo, meu querido, meu velho, meu amigo. Olhando seus cabelos tão bonitos, beijo suas mãos e digo, meu querido, meu velho, meu amigo. Olhando seus cabelos tão bonitos, beijo suas mãos. Boa tarde a todos, catarinenses. Estamos chegando ao vivo nesta terça-feira. Hoje é o quarto dia do mês de agosto. E nós abrimos o show da tarde com esse reverende, vamos aplaudi-lo, ele, o cantor, o artista, o renomado, Almiro Reis! E aí, garotinho? Dia dos pais, né? Tinha que homenagear os que estão aqui, os que estão em casa, os que já se foram, igual meu, né? Mas tinha que homenagear. Você também é um cara também que só canta coisa boa também, né? É claro. Essa coisa boa, essa letra aí não é letra, isso aí é um poema, né? É. É um poema, né? Sim. E o mais, tudo bem? Tudo bom. Esse violão tem 12 cordas, por quê? Por que ele tem 12? Responde, por quê? Porque ele tem 6? É porque eu estou enxergando tudo duplo. Obrigado pela sua vinda, valeu. É sempre um privilégio estar junto com você e desejo que continue tendo uma semana de campeão. Obrigado, Tadeu, muito obrigado. Vamos aplaudir o Almiro Reis! É claro que é sempre um desejo de nós estarmos juntos, nós aqui na Prime TV, no estúdio, ao vivo para todo o nosso estado, nosso país, e você, internauta, telespectador, convivendo, nos dando essa energia, nos dando esse prazer, essa audiência bacana, diferenciada. É claro que também é um desafio. O desafio principal, o desafio maior é a gente conseguir trazer um cara rodado, um cara de uma bagagem, experimentado, o cara conhece o nosso Brasil de ponta a ponta, conhece outros
países, é um renomado educador, um renomado professor, doutor, e também é um dos importante dessa safra nova, é um dos importantes políticos, transparente, ao lado do povo, e ele pensa também como nós pensamos, de ter um mundo melhor, um Brasil melhor, e principalmente o respeito às pessoas. Eu estou me referindo ao nosso convidado central, vamos aplaudi-lo, professor Elson Pereira! Muito bem, muito bem, muito bem. É o Show da Tarde, ao vivo para todos os catarinenses, e fazia tempo que a nossa rainha não marcava presença. Já me disseram também que o rei dela não estava com ciúme lá no Show da Tarde, não vai mais. Mas para minha alegria ele está junto, né? Ele está junto. Aí eu já vi que foi um boato, né? Foi um boato. Portanto, vamos abrir o nosso Show da Tarde, vamos aplaudir essa apresentadora mais premiada, parceira, amiga. Ela ama todos nós, ela ama ainda muito mais ainda a sua família, os seus pais e principalmente o seu príncipe. Vamos aplaudir a nossa querida Sandra Pereira Sutil! Boa tarde, é sempre uma alegria estar com todos vocês, participando aqui do programa, agradecendo a Deus em primeiro lugar, você, Tadeu Soares, pelas oportunidades. Nós estivemos afastados porque estávamos cuidando da mãe lá na cidade de Lages, e é muito importante nós termos um cuidado com a nossa família. E que bom que vocês estão aqui, eu senti falta de todos vocês. E vocês, telespectadores, que dão a honra há mais de 14 anos, há 15 anos, Tadeu Soares está aqui sempre com essa alegria. Quando ele entra aqui, ele passa essa energia boa para todos nós. E assim é o programa Show da Tarde, terça e sexta-feira, mesa redonda. E hoje um programa muito especial, com uma pessoa inteligente. Ele já foi candidato a prefeito de Florianópolis e hoje ele vai falar conosco sobre as propostas que ele tem e se ele vai ser candidato ou não à prefeitura de Florianópolis agora nas próximas eleições. Eu estou falando do professor Elcio. Sejam todos bem-vindos ao nosso programa e fiquem conosco até as 14 horas. Só para lembrar os convidados que aqui estão, que nós teremos 15 segundos para formular a pergunta e o professor Elcio, 2 minutos para responder, sem réplica e sem tréplica. Um abraço a todos vocês e não saiam daí. Até as 14 horas, muitas coisas boas. Vamos falar sobre urbanismo e política aqui da Grande Florianópolis. Esse mês a gente sofreu pra caramba, porque a gente faltava aquela nossa energia, né? Faltava aí a nossa energia. Nós tivemos os nossos pastores que estão aí se juntando a nós. Esse pastor aqui do meu lado esquerdo, esse cara aqui também é uma fera, mas eu não vou dar muita asa, porque já viu, né? Tem que ser devagarzinho, tem que tomar água devagarzinho. Mas ele ficou um mês ausente, casou a filha dele, né? Que orgulho, né? Diga, ele fala e cumpre, né, os mandamentos, né? Casou a filha, que coisa linda, né? Mas também não respondeu o meu e-mail também, não respondeu. E hoje nós vamos ficar com a nossa pilha carregada, portanto, vamos aplaudir o nosso querido pastor Taborda! Boa tarde, amigos, boa tarde, professor Elcio, boa tarde, Tadeu Soares, amigos da mesa. Um abraço especial para o Rogério Blum, que está de aniversário, né? Deus abençoe. Tivemos mesmo muito tempo fora. Eu senti muito a ausência, o fato de não estar com vocês aqui. Eu gosto muito desse momento, de estar com os companheiros aqui da mesa e também com você, telespectador. É verdade, minha filha casou, foi uma grande alegria. Uma alegria também foi eu poder viajar, rever meus amigos, que estive no Paraná, estive no Paraguai. E tem um episódio, eu não sou um pastor que faço campanhas a respeito de milagres, de curas, mas eu creio no poder de Deus. Eu sei que Deus é um Deus poderoso. E lá no Paraguai eu conheci um rapaz. A enfermeira me telefonou: pastor, tem um moço aqui. Ele é brasileiro. Ele não tem ninguém. Ele foi esfaqueado. Está morrendo. Está com 38 quilos. Ele tem 38 anos. E ele só chora. Vem aqui dizer umas palavras de carinho para ele. E eu fui lá porque ele já era considerado morto. Falei com ele, falei do Evangelho, falei de Jesus Cristo, falei que Deus podia fazer uma obra nele. Perguntei se ele cria, ele disse que cria. Disse, tá bom, se você crê, eu vou orar por você. Fiz uma oração e fui embora. 15 anos depois, hoje, ele está lá casado, trabalhando.
Deus o levantou e eu sou muito grato a Deus. Para mim foi um prazer muito grande encontrar essa pessoa. Todos nós somos seres humanos que dependemos de uma forma ou de outra de Deus. E existem coisas que os médicos já não podem fazer, mas que ainda Deus pode, se Ele quiser. Então, eu sou o pastor Taborda, da Igreja Batista Independente, Avenida das Torres, e você é convidado a ficar conosco até as 14 horas, que o programa hoje vai ser muito bom, com toda certeza. Deus Soares, Deus te abençoe, professor Nelson, um grande prazer estar aqui. Hoje, no nosso Face, lá, eu coloquei que nós estaríamos recebendo um mestre, um doutor, um professor, mas também um aluno. Porque os grandes mestres precisam sempre aprenderem também, né? Aprenderem também. Então, eu quero cumprimentar o pessoal, eu quero cumprimentar todos os florianopolitanos, eu quero cumprimentar o nosso estado, as pessoas que não moram em Florianópolis, mas votam lá em Florianópolis, e que todos nós tenhamos consciência. E, em especial, esse renomado professor da universidade, do Departamento de Geografia, dos cursos de pós-graduação e Geografia, Arquitetura, enfim, vocês têm aí sugestões ricas, atualizadas do momento. Professor Elson Pereira, me faltam palavras para demonstrar a minha gratidão em tê-lo conosco, primeiro pela sua formação, pela sua transparência e o seu desejo de contaminar as pessoas, somente as pessoas que votam em Florianópolis, para terem um caminho melhor. Obrigado pela sua vinda e boa sorte! Olha, Tadeu, na verdade, eu gostaria de agradecer essas palavras elogiosas, que nem sei se sou merecedor, e dizer que é sempre uma alegria estar com todos vocês aqui. E o que eu tenho feito nada mais é do que buscar aquilo que eu sonhei, que era ter uma boa formação, desde o tempo que nascido ali no bairro da Prainha, em Florianópolis, filho de um taxista, sempre coloquei no estudo um mote, né, um norte para ser seguido, e o que eu faço hoje nada mais é talvez escolher um pouco daquilo que a gente tentou fazer ao longo da vida. Então nós vamos iniciando a nossa mesa redonda. Queremos agradecer a presença do nosso presidente da Associação Obreiros da Ponte de Maruim, é o bairro número um de população de Palhoça. Obrigado, doutor Valdir, pela sua vinda. É um prazer estar junto com Vossa Excelência. Por favor, cumprimente o professor Elcio e faça a sua pergunta. Senhores telespectadores, nossos amigos aqui da mesa, a você, professor Elcio, um prazer imenso estar podendo fazer algumas perguntas para o senhor. Professor, uma das metas que hoje todos os políticos falam, mas não resolvem, é a mobilidade urbana. A cada dia que passa, continua a tirar a paciência dos usuários, de nós. Eu lhe pergunto, você como um biólogo, você como um engenheiro, um arquiteto, como um político, o que você faria hoje para resolver esse problema que é gravíssimo na nossa grande Florianópolis? Bom, eu diria que o problema da falta de mobilidade urbana não é um problema só de Florianópolis, né? Toda cidade média, grande do Brasil, sofre com esse problema, que foi agravado principalmente com a nossa opção, a opção do Brasil de incentivar o automóvel individual, o transporte individual, que faz com que as nossas cidades tenham seu espaço viário praticamente ocupado por automóvel, e a gente teve muito, durante muito tempo, né, pouco investimento no transporte coletivo, né? Nenhuma cidade no mundo, na Europa, nos Estados Unidos, no Canadá, conseguiu resolver o seu problema de mobilidade sem que houvesse grande investimento em transporte público. O transporte público, ele substitui, né, o automóvel, de forma que ele retira, né, uma pressão sobre infraestrutura, de construção de mais estradas, construção de mais rodovias. Agora, para isso, é preciso que o poder público invista e que a pessoa, ao sair de casa, faça a seguinte conta. É mais rápido e mais barato eu ir de carro, ou de moto, ou de ônibus, ou de metrô de superfície, ou de uma outra modalidade qualquer.
Quando ele fizer essa conta e for mais fácil ir de transporte coletivo, ele irá de transporte coletivo. Mas se não houver investimento nessa área, nós não resolveremos. Não adianta construir mais pontes ou alargar avenidas, construir túneis, viadutos, que a gente, se a gente não tiver um investimento forte numa mobilidade coletiva. Queremos também agradecer a presença do nosso renomado jornalista, Cássio Machado. Parabéns pelas suas matérias. Parabéns pela sua postura na mesa redonda. Foi um presente ter encontrado você lá no Seiza Center, junto com uma psicóloga, não você, e papeamos, e hoje você está aqui participando do nosso projeto. Obrigado. Cumprimente o professor Elcio e faça a sua pergunta, por favor. Bom dia, Tadeu. Bom dia a todos em casa. Boa tarde, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, professor Elson. Obrigado pelas palavras, Tadeu. Minha pergunta vai em questão ao mercado público, inauguração do mercado público. A gente vê que muitas empresas de alto padrão, empresas que estavam em shoppings, estão indo para o mercado público. Como o senhor vê essa retirada daquelas pessoas, daqueles empreendedores que estavam lá 50 anos, 70 anos, que a sua família foi criada ali dentro, para colocar esse tipo de novo empreendedor dentro do mercado público de Florianópolis? Os mercados públicos, nas principais cidades do mundo, eles são lugares muito, muito específicos, até culturalmente, né? Você vai no mercado público de São Paulo, ou você vai no mercado público... Mesmo de Curitiba, que próximo, o mercado público de Barcelona, são espaços que têm essas características que você aponta, né? Um histórico de pessoas ligadas ao comércio local, históricos de pessoas ligados à cultura local, muito mais do que, por exemplo, hoje nós encontramos no mercado público de Florianópolis uma grande multinacional de lanches, né? Que não precisaria estar ali. Certa vez eu estava num... Encontrava uma amiga do Canadá, que tinha visitado o Brasil, e ela perguntou, mas Florianópolis é um forte polo de produção de sapatos? Eu falei, que eu saiba, não. Ah, mas é que eu fui no mercado público e só tinha loja de sapatos. É verdade, ou seja, ela mascara, né, aquilo que Florianópolis realmente é e produz. Então, a sua pergunta, na verdade, ela já é um posicionamento muito claro de que mercado público ele tem que externalizar aquilo que a cidade produz, aquilo que a cidade vive. Teve um dos proprietários lá de um dos boxes que era famoso e que recebia todo sábado no seu bar centenas de pessoas e que ele, infelizmente, pela questão de contrato, ele foi obrigado a sair. Hoje está fora do mercado público e assim a gente conhece várias histórias, né? Eu acho que existe aí uma necessidade de que a própria licitação possa privilegiar critérios de historicidade, de vida cultural, para que o mercado público realmente seja um espaço diferenciado de um shopping center. O mercado público não é shopping center, o mercado público é um lugar de cultura e história da cidade. Queremos também agradecer a presença do nosso embaixador da paz, Arcanjo Espíndola. Parabéns pela sua atuação. Por favor, cumprimente o nosso convidado central, professor Elson, e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde a todos da mesa. Boa tarde, Adão Soares. Boa tarde, professor Elson Pereira. A minha pergunta seria sobre a segurança de Florianópolis. Hoje temos um problema muito sério com a segurança do município. O senhor teria algum projeto que poderia auxiliar ou amenizar a situação de criminalidade da cidade? O problema da segurança pública no Brasil, né, ela precisa de uma política pública de longo prazo para resolver, né? O Brasil tem uns índices alarmantes de segurança pública. Só para ter uma ideia, o índice de mortalidade de Florianópolis é em torno de 22 a 23 mortes por 100 mil habitantes. Isso aí é enorme. Tendo em comparação, o Japão é 0,5 mortes por 100 mil habitantes. Florianópolis é 22, né? Mesmo São Paulo tem um índice de mortalidade relativa menor que Florianópolis, por morte violenta, né? Evidentemente que isso não vai ser uma política municipal que vai resolver o problema, porque a questão da segurança pública tem relações com a economia, tem relações com o tráfico de drogas, tem relação
com a segurança pública que foge muitas vezes ao município. Mas existem medidas em que o município pode ajudar, né, no sentido de criar uma condição, uma cultura de paz, vamos dizer assim. Muitas experiências de uma cultura de paz têm relacionado a vida pública, ou seja, a vida nos espaços públicos de convivência, como lugar em que você quebra as barreiras, as diferenças. Você não se enclausura dentro de um condomínio fechado e só sai para a cidade para ir para o seu trabalho, deixa só no carro no trabalho. Você nem vive a cidade, você sai da sua casa num condomínio fechado, atravessa a cidade e coloca no estacionamento de um shopping. E isso você faz com que a cidade não seja ocupada pelas pessoas que dela devem participar. Então, os espaços públicos são empobrecidos, são lugares inseguros. Tem uma autora americana chamada Jane Jacobs que dizia que a segurança das ruas não está na câmera, né, de segurança, está nos olhos das pessoas. Quanto mais olhos das pessoas estiverem nos espaços públicos, mais inseguro você se sente. É só você se perguntar, você se sente mais seguro atravessando uma rua plena de pessoas ou uma rua deserta? Então, quando as pessoas estiverem nas ruas, estiverem convivendo, quebrando essas diferenças, né, sociais, os lugares serão mais seguros, as cidades serão mais seguras. Então, essa política de convivência, de proximidade do outro, ela pode melhorar, sim. Não vai resolver, mas pode melhorar muito a questão da segurança pública. Queremos também agradecer a presença da Megapuff Design, uma empresa competitiva no mercado, localizada ao lado da Câmara Municipal de São José. Dr. Sandro Andrade Maciel, obrigado por Vossa Excelência aceitar o nosso convite. Cumprimente o professor Elson e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, professor Elson. Boa tarde a todos os telespectadores. Minha pergunta é referente às fraudes no sistema tributário de Florianópolis do Procidadão. Como o senhor vê a possível cassação dos vereadores Badeco e César Farias? Bom, primeiro é preciso dizer que a Operação Ave de Rapina, né, que está sendo ainda investigada, ela envolve praticamente três questões, né? Seria a questão do chamada Cidade Limpa, né, um projeto de lei que dizia respeito à limitação de outdoors na cidade, diz respeito também à investigação sobre uma viagem da Guarda Municipal, foi feita a Porto Alegre, e ali foi encontrado um certo valor em dinheiro dentro do automóvel, e supostamente haveria relação com a questão da licitação para radares em Florianópolis, né? E a terceira investigação, que está em curso ainda, é bom que se diga, diz respeito à Fundação Municipal de Cultura, né, Franklin Cascais. Está previsto que agora, para o dia 12, na Câmara de Vereadores, o julgamento, né, da cassação ou não desses dois vereadores que você citou. A Comissão de Ética da Câmara, ela já indicou por unanimidade pela cassação dos dois vereadores. E o que a gente espera como cidadão, né, é que esse tipo de notícia, né, seja cada vez mais rara na nossa sociedade. Nós precisamos passar por uma revolução ética nesse país. Não é possível que todo dia a única notícia que a gente ouça, seja na televisão, que lê nos jornais, ou escute nas rádios, sejam escândalos em cima de escândalos. Nós podemos mais viver em cima disso. Eu espero que, se há culpa, se há dolo nesses casos, que haja punição, mas que, acima de tudo, que a sociedade brasileira se reconcilie com a ética, se reconcilie com a vida pública. A gente não veja a vida pública como uma forma de se enriquecer ilicitamente. Queremos também agradecer a presença desse internacional. Raul Seixas, obrigado pela sua vinda. Cumprimente o professor Elson e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, os de casa, os da mesa, o apresentador, o respondedor. Mas eu quero ter o prazer agora, viu, me dá uma licença, Tadeu, de pedir uma salva de palma por nós ter o privilégio de ter um dos nossos amigos aqui junto no seu aniversário.
Parabéns, Rogério. Tá, minha pergunta é sobre o IPTU. Como é que o senhor vê o aumento do IPTU? Então, a questão do IPTU é uma questão bastante complexa. Defendem, né, uma diferenciação no aumento do IPTU com uma questão de justiça social. Aqueles imóveis que teriam uma maior valorização deveriam pagar mais IPTU. O problema é que, com a valorização imobiliária, praticamente todo o terreno, eu estou falando da ilha de Santa Catarina, mas também do continente próximo, tem tido uma valorização enorme, né? E se você se pautar apenas pela planta genérica de valores, que é como é calculado o IPTU, o que vai acontecer é que aquela pessoa que tem o seu imóvel para morar e não para especular, né, ela chegará a um determinado momento que ela será obrigada a vender o seu imóvel e ir para um lugar menos valorizado. E aí acontece um processo que a gente chama, na ciência, uma palavra em inglês que foi muito mal traduzida para o português, né, que é gentrificação. Gentrificação, o que é? Quando você valoriza um determinado espaço e as pessoas que ali vivem, às vezes, décadas, são obrigadas a vender os seus imóveis porque não conseguem mais arcar com os custos. Você quer ver um exemplo? O que aconteceu no bairro do Cacupé, né, que era um bairro tradicionalmente de família de pescadores, lotes que eram estreitos, mas muito longos, alongados, e que foi se transformando num bairro de condomínios fechados. Então, os herdeiros foram vendendo seus lotes e cada lote daqueles se transformou num condomínio fechado. Hoje, quem mora em Cacupé é classe média e classe média alta, classe rica, né? E aquelas pessoas originalmente que estavam morando ali foram levados a vender, pelo processo de especulação imobiliária, o seu imóvel. Então, nós temos que ter muito cuidado. É verdade que o poder público precisa ter uma retribuição dos seus investimentos, mas é preciso ver se isso se faz necessariamente pelo IPTU. Você tem um imóvel, às vezes, valorizado, comprou barato, mas que você não vende esse imóvel todo ano para poder pagar o IPTU. Quando você vende imóvel, você tem ITBI, né, que é a taxa de transferência. Tudo bem, o ITBI é justo você pagar uma taxa alta porque você está realizando o valor do imóvel. Agora, anualmente você não realiza. Então, é preciso a gente ter muita cautela quando a gente trata da taxação de imóveis urbanos. Queremos também agradecer a presença do nosso presidente da Praia do Matadeiro, localizada em Florianópolis, nosso presidente Ezenar Tadeu. É sempre um prazer em recebê-lo. Por favor, cumprimente o professor Elson Pereira, professor do Departamento de Geografia dos cursos de pós-graduação de Geografia e Arquitetura e Urbanismo da UFSC, e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, Tadeu. Boa tarde a todos os companheiros de mesa. Boa tarde ao professor Elson. É um prazer revê-lo aqui. Boa tarde a todos os telespectadores. A minha pergunta, professor Elson, eu até tinha três para fazer. Mas, como o senhor é um estudioso de urbanismo, eu gostaria de fazer uma pergunta a respeito sobre a Praia do Matadeiro, por exemplo. No caso que eu sei que futuramente o senhor quer ser prefeito de Florianópolis, e como o senhor vê... Por exemplo, a Praia do Matadeiro, eu vejo ela hoje como sendo um exemplo de que é possível, sim, o ser humano viver em harmonia com a natureza, sem a necessidade daquela discussão de retirada das pessoas que ali moram, que historicamente fazem parte da natureza. Como é que o senhor vê esse aspecto ali da manutenção da Praia do Matadeiro como ela está, sem construção de grandes construções, sem qualquer tipo de outro aparato de serviços para a comunidade? Muito obrigado. Então, essa discussão sobre a questão ambiental, né, somente nas áreas próximas às áreas urbanas, ela leva a posicionamentos muito diferentes, às vezes até acalorados. O primeiro princípio, né, de preservação de algumas áreas diz respeito a não levar para essas áreas
infraestrutura. A partir do momento que você leva uma estrada, né, para determinado local, a urbanização vai junto. Você não consegue separar uma coisa da outra. Né? Tem alguns lugares... bom, eu vou até contar um caso de um italiano, o Domenico Di Masi, que eu até não gosto muito dele do ponto de vista que ele produz, mas essa declaração dele, quando ele esteve em Florianópolis, foi muito interessante. Perguntaram para o Domenico Di Masi, o italiano, que escreveu sobre o ócio e tal, ele perguntou para ele, o que você faria para preservar Florianópolis? O Domenico Di Masi, né, ele falou assim, eu diminuiria um pouco as estradas, eu causaria mais congestionamentos, eu faria, dificultaria o acesso aos lugares que deveriam ser preservados. Isso foi assim, para nós que vivemos na cidade, causou uma certa estranheza. Mas depois eu fui olhar, muitas cidades europeias, uma cidade francesa que todo mundo, assim, no mundo inteiro ela é conhecida, Saint-Tropez, né, uma praia conhecida. A estrada duplicada mais próxima da praia passa a 50 quilômetros. Né? O congestionamento é incentivado para que as pessoas não urbanizem. Né? Quando eu morava em Montreal, foram entrevistar alguém da prefeitura sobre a questão dos congestionamentos que havia da saída da cidade. É uma ilha também. Daí ele falou, olha, o problema do congestionamento não é o problema da prefeitura. Nós damos sistema de transporte coletivo, as pessoas optam para ir de carro. Se elas vão no transporte coletivo, elas não têm congestionamento. Então, parece que não há relação, mas há uma relação muito direta entre você levar infraestrutura e preservar. Não é só o matadeiro, a Lagoinha. A Lagoinha é um exemplo, a Lagoinha do Leste, né, de preservação, porque você não tem acessibilidade. Então, a partir do momento que você cria um acesso, uma via que vá passar pelo lado do matadeiro, você destrói o matadeiro. Então, todo o sul da ilha, você pega do trevo do Erasmo em direção ao sul da ilha, aquela estrada, tomara que nunca seja duplicada, tomara que nunca aumente a capacidade de fluxo daquela estrada, porque aumentar a capacidade de fluxo do trevo do Erasmo para frente vai ser levar para o ribeirão da ilha, para a Armação, o matadeiro, o Pantanal do Sul, uma urbanização que eu, particularmente, não desejaria. Queremos também agradecer a presença dessa fera que nos abrilhantou com essa abertura magistral, o nosso cantor, Almiro Reis, parabéns pela sua atuação. Cumprimente o professor Elcio e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, professor Elcio, senhores de casa, os que estão aqui presentes, senhoras. E parabéns para os pais, né? Professor Elcio, o senhor é de uma profissão, geógrafo, né? Geografia. Duas matérias que eu adorava quando era novinho, era jovem, era história e geografia. E acabei trabalhando 30 anos com geografia pura, que era as cartas de navegação aeronáutica. A minha pergunta, já que o senhor falou no Trevo de Erasmo e Campeche, é sobre aquele sistema de esgoto que foi implantado lá no Campeche, né? E a gente sabe que tem muita ligação clandestina. Eu vi colocar aquelas manilhas, muitas se partiam até quando eram colocadas. Todo aquele dinheiro que foi investido, que foi feito lá, não estaria comprometido? Então, a questão da execução, eu particularmente não acompanhei, né? A gente espera que toda obra de engenharia possa prezar pela qualidade, pela execução. Evidentemente, se há uma execução mal feita, estaria comprometido, sim. Isso me chama muita atenção, às vezes, no Brasil, como nós temos uma necessidade de refazer obras constantemente. Né? Isso tem muito a ver também com o planejamento, né? Porque eu sou um defensor do planejamento. Eu sou um geógrafo de coração, não sou um geógrafo de formação. Assim como o grande geógrafo brasileiro Milton Santos era formado em Direito, né, eu optei de ir para a Geografia, mas a minha formação de graduação não é Geografia. E eu sou um defensor do planejamento. Por quê? A partir do momento que você planeja muito mal uma obra, você tem uma grande chance de refazer essa obra. Os japoneses, eles nos ensinam muito, eles levam praticamente 3 vezes o tempo que nós levamos para planejar as obras. E levam 1/4 do tempo para executá-las. Nós fizemos exatamente o contrário. Nós não planejamos, demoramos
muito mais para executar. É, basta ver, por exemplo, o acesso ao novo aeroporto. Né? A gente tem, está acompanhando a dificuldade de fazer alguns poucos quilômetros de estrada. Mas não é só isso. Os nossos, as nossas obras, elas não são, elas não se comunicam. A questão do esgotamento sanitário não se comunica com o calçamento das estradas, que não se comunica com o sistema de infraestrutura pluvial, e faz que você primeiro asfalta a rua e depois você vai lá e abre um buraco para passar a tubulação. Isso tudo é falta de comunicação entre os órgãos de planejamento. Né? Então, nós precisamos daquilo que nós chamamos de planejamento integrado. Agora, quanto à execução, realmente, é só de se lamentar. A gente sabe que toda obra mal executada, seja uma casa, seja um sistema de tratamento de esgoto, seja uma ponte, ela trará consequências no futuro. Hoje nós vamos ter estreia aqui no Show da Tarde, hein? Estreia, hein? Vamos ver se ele consegue ter frequência, né? A estreia tem que ter frequência, né? Porque Show da Tarde, se não tiver apresentador, não tem mesa redonda, né? Não tem mesa redonda. Estreia, vamos ver, né? Vamos ver. Queremos também cumprimentar esse renomado psicólogo, que nos dá o prazer da sua presença, não da sua esposa, mas também da sua presença. Obrigado, doutor Guilherme, por ter aceito o nosso convite. Vossa Excelência é sempre bem-vindo aqui no Show da Tarde. Vossa Excelência traz fluidos positivos, isso é bacana para todos nós. Precisamos de energia boa, energia renovada. Cumprimente o professor Elson Pereira. E faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, professor Elcio. Boa tarde a todos. Muito obrigado, Tadeu, pela oportunidade de mais uma vez estarmos aqui. Eu perguntar ao professor Elcio a respeito da mobilidade urbana, porque nós sabemos que Florianópolis, que é privilegiada pelo mar, pelo pluvial, e um transporte que está exatamente com o transporte urbano através de ônibus. Então, mas a gente sabe que por trás de toda essa, como acontece também nas nossas rodovias, que podia privilegiar tanto o transporte fluvial como o ferroviário, que também está centrado no transporte rodoviário, né? Porque está por trás disso os grandes empresários dessa área, que bancam exatamente as campanhas políticas e travam exatamente qualquer investimento nesse setor, exatamente, porque as nossas ferrovias, quando se constrói, num estado é uma bitola, no estado seguinte já é outra, que não tem interligação. A mesma coisa também com o transporte pluvial. E é o caso de Florianópolis, porque que exatamente não sai exatamente essa... Se fala muito, mas que está por trás disso é todo um jogo político pesadíssimo, exatamente, que não permite exatamente essa concretização. Então, é só um jogo de cena, é uma demagogia barata, mas que não sai. Gostaria que o senhor colocasse alguma coisa a respeito desse setor. Muito obrigado. Bom, você levanta duas questões na sua pergunta. Né? A primeira questão é do financiamento de campanha. Isso é central no nosso debate hoje. Porque o financiamento de campanha, quando ele é privado, ele cria uma relação muito forte entre aquele que financiou e aquele que foi financiado. Né? Por isso, inclusive, o nosso partido, ele defende que o financiamento de campanha seja público, ele vai ser mais barato para o Estado do que como é atualmente. Na nossa última eleição para a prefeitura, nós gastamos em toda a nossa campanha R$11.200, né? Foram doações praticamente de amigos. E conseguimos a metade dos votos que o prefeito eleito conseguiu, né? Que foi um orçamento muito mais forte, né? Muito mais oneroso. Então, há uma relação direta, e aí os interesses eles vão aflorar uma hora ou outra. Né? A questão da mobilidade baseada no modal marítimo, né? Eu diria o seguinte, diria mais. Né? No modal marítimo, aqui na região da Grande Florianópolis, as vias já estão prontas. Todas as vias já estão prontas. O que nós precisamos apenas do sistema de transporte. Mas nós precisamos pensar numa outra questão que é importante, e isso só pode ser pensado na questão, a partir da ideia do planejamento, que é a intermodalidade. Ou seja, como você chega no barco e como você chega do porto do seu barco até o seu destino. Então, se eu moro no Pedra Branca e quero ir para a Universidade Federal,
que quer usar o sistema de transporte marítimo, eu tenho que me locomover até um terminal marítimo em Palhoça, depois eu tenho que me locomover do terminal marítimo da ilha até a Universidade Federal. Então, eu tenho que pensar de maneira integrada. E pensar em intermodalidade é pensar transporte marítimo, transporte terrestre, e o transporte terrestre tem que pensar em transporte coletivo, mas também em transporte não motorizado, por exemplo, a bicicleta. Se você tem, na Política Nacional de Mobilidade Urbana, que é uma lei que de 2012, ela faz uma hierarquia de sistema de mobilidade. Fala que, primeiramente, a gente tem que valorizar o pedestre. Como é que você valoriza o pedestre numa cidade? Tendo, primeiro, calçadas que sejam passíveis de você andar com um carrinho de bebê, ou mesmo você não tropeçar, né? Segundo, transporte não motorizado. O que é transporte não motorizado? Principalmente no Brasil, bicicleta, mas pode ser patins, pode ser outro tipo de coisa. Em terceiro lugar, vem o transporte coletivo. E só em quarto lugar, vem o automóvel individual. Só que nós vemos nas políticas públicas exatamente o contrário. Nós vemos uma valorização do transporte individual e o que sobra vai vindo para as outras modalidades. Um exemplo típico é o seguinte, você hoje, eu gosto muito de trabalhar com exemplos práticos, né? Vamos pegar o sul da ilha. Se você chegar hoje no terminal do Rio Tavares, com o seu carro, para deixar o carro no terminal do Rio Tavares, para não ir para o centro de carro, você não encontra uma vaga de estacionamento ao lado do terminal do Rio Tavares. Queremos também... É? Então, só para completar, desculpa, Tadeu. É dois minutos, hein? Dois minutos, mas... Dois minutos. Outras perguntas eu respondi mesmo. Não, dois minutos. Então, deixa para responder depois. Não, conclua. Se você chegar num terminal com estacionamento fechado, você pega o seu cartão cidadão, passa na entrada do estacionamento, seu cartão cidadão, seu carro já fica ali, e você nem paga a passagem já foi paga quando você entrou no estacionamento, incentiva a você não levar mais um carro para a via, e você tira o congestionamento da cidade sem construir um viaduto sequer. Vamos aplaudir o professor Elson! Eu tenho uma preciosidade, a minha atenção é que vocês possam fazer a segunda pergunta, enfim, né, porque não é todo dia que tem aqui um cara desse aí, né? Fazer o quê? Galdério, famoso, Jandir Rodrigues, obrigado pela sua vinda. Por favor, cumprimento o professor Elson, faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, Tadeu. Boa tarde, professor Elson. Quero dizer que é uma satisfação conhecê-lo pessoalmente. Boa tarde aos amigos da mesa, o senhor e a senhora aí de casa. Professor, eu teria uma centena de perguntas para fazer do senhor, mas temos que fazer uma só. Eu quero perguntar para o senhor a respeito desse PTU, o qual está um pessoal sendo até detido lá no acho que é Troja, o nome dessa operação de agora. Por gentileza, eu gostaria que o senhor comentasse a respeito disso, por favor. A operação agora do IPTU aí que o pessoal está sendo... Do Pró-Cidadão? Pró-Cidadão, alguma coisa está acontecendo ali, por gentileza. Então, a questão do Pró-Cidadão é uma questão bastante grave, né, em Florianópolis. Né? Foi visto que algumas pessoas tinham, dentro do Pró-Cidadão, senhas que entrava no sistema da prefeitura, muitas dessas pessoas que com senhas eram, inclusive, terceirizadas, nem eram funcionários da prefeitura, e com essas senhas conseguiam, por exemplo, transferir propriedade pública para entidades privadas, ou cancelar débitos, por exemplo, tinha uma determinada empresa ou pessoa física tinha um débito, às vezes histórico, de IPTU ou de outras taxas, a pessoa que tinha a senha entrava no sistema e deletava. E isso causou há muito tempo, porque isso já vem de muito tempo, né? Já vem de mais de duas, três gestões, né? Portanto, a gente imagina que o prejuízo para a cidade é bastante grande. Eu acho que vai na mesma linha daquela resposta que eu dei anteriormente sobre a operação Ave de Rapina, né? Que não é possível, o Estado brasileiro não vai aguentar, né, continuar dessa maneira. Nós precisamos ter um espírito público. Né? Por que eu vou retirar do poder público para dar para a iniciativa privada? Então, a única coisa que eu posso falar é que, repito, as investigações têm que ir a termo, mas, ao mesmo tempo, a gente tem que criar, né, uma cultura da ética e
ler menos notícias, começar a ler mais notícias sobre festinhas de 15 anos e que os nossos jornais sejam repletos de boas notícias, menos desse tipo de coisa. Mas eu creio que temos que passar, repito, por uma revolução cultural, infelizmente. A corrupção, ela existe em muitos lugares do mundo, né? A diferença está, né, em que, em muitos lugares, isso é mais ou menos controlável. Me parece no Brasil que a corrupção ela tem tomado proporção que a gente não consegue mais ter a esperança. Eu sou um esperançoso. Esperança vem do verbo esperançar, não é esperar, né? Eu acredito que isso possa acabar. Espero. Queremos também agradecer a presença do nosso historiador da cultura afro, do município de São José, nosso professor Joy Passos. Cumprimente o professor Elcio, faça a sua pergunta, por favor. Tadeu, muito obrigado pelo convite, obrigado pelas palavras, mas não sem antes agradecer ao dentista, nobre dentista Guilherme Claudino, que está fazendo o meu tratamento dentário, está quase findo, e a doutora Mariana, que estão aqui no 195 da Avenida Presidente Kennedy, ressaltando que tem também estacionamento próprio. Aos amigos da mesa, o meu boa tarde, ao público de casa também, né? Professor Elcio, é um prazer revê-lo, muito obrigado pela vinda. Eu gostaria de fazer uma pergunta ao professor, não ao gestor público, que eu sei que é competentíssimo e tem nos dado aí as respostas mais diversas, com muita competência. Eu gostaria de perguntar como professor. A criança negra, o aluno negro hoje, nas escolas do Brasil, ele só tem a referência do martírio, né? Referência de tronco, senzala, de senhor, sinhá, pelourinho, né, princesa Isabel, ele só tem realmente a referência, o conteúdo didático se refere somente ao martírio. Omite, por exemplo, né, a participação na engenharia e arquitetura do Brasil dos negros Agudaz, que deixaram um legado muito grande, né, para o Brasil. Eu acho que é a única identidade em termos de engenharia que temos no Brasil, é um legado que eles deixaram para nós, né? O resto nessa questão foi importado. Como professor, e eu sei que ao omitirem os méritos do povo negro, ferem intelectualmente essa criança negra, inclusive psicologicamente, acarretando, sobretudo, uma evasão escolar, né? Você, como professor, quando é que você acha que a educação no Brasil vai mudar? E quando é que o professor vai ser realmente valorizado em sala de aula? E quando é que vão lhes dar a ferramenta adequada para que ele desenvolva o seu trabalho com dignidade e à altura daquilo que ele representa para a vida de um cidadão? Bom, são duas questões importantes, a questão da educação e a questão da cultura negra. Em relação à cultura negra, eu acho que é preciso reescrever a história. É preciso reescrever a história. Eu venho de uma comunidade ali da Prainha que a gente convivia muito bem. Inclusive, eu sou ligado à Escola de Samba Protegidos da Princesa, na qual escrevi 8 enredos, né? Tem uma relação muito boa e muito clara de que, quando se constrói a história junto, né, a gente se apropria dos valores da história. Eu lembro muito bem que quando nós fazíamos um enredo, no começo da década de 2000, nós fizemos um enredo sobre uma ópera, o Guarani. Né? E a riqueza daquele enredo não foi o desfile na avenida, foi a construção coletiva que foi feita ao fazer a comunidade descobrir cada valor da história que era contada. Né? Então, houver uma apropriação por parte, né, da cultura negra da sua própria história, a própria sociedade mudará. Não serão os brancos que mudarão as histórias dos negros. Serão os próprios, a própria cultura negra que tem que se colocar. Eu estava essa semana com dois haitianos
Ele, formado em letras, francês, professor também de inglês. E ela, formada em comunicação social e professora de espanhol. Ela estava trabalhando de empregada doméstica, nenhum mérito trabalhar como empregada doméstica, mas no sentido de que a sua formação era uma formação de ensino de línguas e de comunicação social, e ele estava trabalhando como cozinheiro em uma empresa dessas de comidas em caixinhas. Né? E o porquê disso? Porque, mesmo ele sendo formação, o preconceito da cultura brasileira em relação à cultura negra faz pensar que eles não são capacitados. E esse rapaz, o Jam, falava: as pessoas acham que porque eu não sei falar o português, eu sou ignorante. Não é isso, eu tenho formação. Então, nós temos que fazer uma outra revolução cultural aí em relação à questão da educação, eu vou responder depois. Agora, no show da tarde, vem aí informações, Dr. Sandro Andrade Maciel. Uma boa tarde a todas. Vamos apresentar nossos patrocinadores e parceiros. Divina Coxinha, salgadinhos diferenciados, credibilidade em primeiro lugar. Temos teleentrega na Grande Florianópolis pelo telefone 3066-4545 e 847-37-8118. Emílio Car, oficina ampla e moderna, agora em novo endereço. Emílio Car, ligue e agende uma visita, 3241-7373. Convite especial a todos. Dia 25 de agosto será lançada a sexta pasta empresarial Tadeu Soares, com destaque o renomado embaixador da paz e líder espiritual Arcanjo Espíndola, e o presidente do Partido Progressista, Dr. Pedro Francisco, e outros que divulgaremos na sequência dos programas Show da Tarde. Convidamos você a participar da mesa redonda nesta sexta-feira, dia 7, com o convidado especial, Dr. Lucas Long, do Macedo, da Clínica Geriátrica São Francisco de Assis. E hoje, no Centro Multiuso, teremos mais uma audiência pública referente ao plano diretor do município de São José. Participe você também, Josefense. Agora continue com Tadeu Soares. Queremos também agradecer a presença do nosso presidente da ACF, Dr. Rogério Correia. Obrigado por Vossa Excelência ter aceito o nosso convite. É um presidente renomado, atuando, o escritório fica em Florianópolis. Cumprimente o professor Elcio e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, Tadeu. Boa tarde, professor Elcio. Companheiros da mesa, telespectadores, estão nos vendo e ouvindo. Professor Elcio, tem uma queda de braço que já vem se transcorrendo há um bom tempo, porque na Ponta do Coral, né, entre uma comunidade razoavelmente pequena, mas com apoio da sociedade, movimento sindical e social, contra os interesses imobiliários, interesse empresarial. Qual seria a saída e como é que o senhor, enquanto pessoa que está no meio, né, que conhece um pouco esse problema, essa situação e outro problema da cidade, como é que o senhor vê essa questão? Aquele espaço é um espaço que deve ser alterado, deve ser deixado de ser usado pelo empresariado, ou deve continuar o uso da comunidade de uma forma mais comunitária, mais até por questão da segurança, que a gente já conversou anteriormente? Como é que o senhor vê essa questão, essa queda de braço entre a queda do coral e a Ponta do Coral? Você colocou muito bem, é uma queda de braço e com interesses diferenciados. Haverá sempre pessoas que vão defender um lado, pessoas que vão defender outro. Eu posso colocar a minha posição pessoal. Né? E eu vejo que as cidades no mundo que mais dão certo, vamos dizer assim, são aquelas que os espaços públicos são muito bem trabalhados. Né? Você imagina hoje, você vai em Nova York e substitui o Central Park por um prédio de hotel. Né? Ou você vai na frente da Torre Eiffel e pega a praça que tem na frente e constrói ali um hotel. Há espaços, né, em Florianópolis,
para você construir hotéis de maneira tranquila, né? Aquele espaço não dá para comparar um projeto do hotel com o espaço do jeito que está. Falava isso anteriormente aqui. Se comparar um projeto elaborado, com maquete eletrônica, com um espaço abandonado, deixado praticamente à deterioração, à permanência, você vai preferir um hotel. Qualquer coisa é melhor que aquele espaço abandonado. Agora, o que deve se contrapor a um hotel é um espaço público, ali um parque público de qualidade. Né? Isso, mas isso é uma posição pessoal minha, eu acredito. Aquilo ali já foi um espaço público. Né? Ele, por a maior parte do tempo, era visto no plano diretor como uma AVL, depois ela foi transformada numa ATR, que é uma área turística residencial. Hoje, no novo plano diretor, é previsto a possibilidade de construir até 5 andares ali, mas o projeto que foi apresentado, está em aprovação, ele responde ao plano diretor anterior e não ao atual, por uma brecha da própria legislação. Mas eu acho que qualquer construção ali que privatiza, e não só pela questão ideológica, vamos dizer assim, mas também pela própria condição da mobilidade de Florianópolis. Né? Você vai levar um fluxo de automóveis ali, porque normalmente o turista se locomove em automóvel particular, ele aluga carro, por uma área super congestionada. Então, por mais que haja também defesas em relação à construção do hotel, né, eu ali sou defensor de um espaço público de qualidade. Queremos também agradecer a presença do nosso ídolo maior, Dário Franz, é sempre uma alegria em recebê-lo, obrigado por todo o seu carinho. Cumprimento o professor Elcio e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, Tadeu. Boa tarde, doutor Elcio e os demais da mesa, os telespectadores. A minha pergunta é sobre a fonte da vida, ou seja, sobre o aproveitamento da água da chuva, deveria ser lei? Deveria ser, no mínimo, incentivada. Né? Eu, na minha casa, tenho captação de água de chuva, eu tenho energia solar, porque eu acredito que nós temos condições de, mesmo individualmente, resolver minimamente essas questões. Mas, por exemplo, se há na lei municipal um desconto, por exemplo, no IPTU, para aquelas pessoas que tenham uma utilização de água de chuva, ou uma captação de energia solar, é um incentivo para que as pessoas invistam, porque é preciso de um investimento. Mas não digo só isso, né? Nós temos uma tradição aqui em Florianópolis de impermeabilizar muitos nossos terrenos. Né? Então, a gente praticamente faz um cimentado tudo, coloca um piso e aquela água que poderia se percolar para o solo vai para o sistema de captação de água pluvial e faz com que a nossa infraestrutura seja ainda mais sobrecarregada. Então, é preciso que a gente também pense de duas formas. Do ponto de vista individual, que a gente se sensibilize, e do ponto de vista da política pública, que haja um incentivo, seja através de uma renúncia fiscal, através de um IPTU, ou através mesmo de uma política pública que use uma propaganda pública mostrando como fazer captação de água de chuva, mostrando como deixar o solo impermeável, mostrando como isso é benéfico para o conjunto da sociedade. Queremos também agradecer a presença do nosso renomado, querido pastor José Taborda. Eu estou cheio de energia porque eu estou ao lado do pastor Taborda, então quer dizer que a minha energia, a minha bateria nunca vai ficar fragilizada. Esse é um ponto de verdade, é uma fala verdadeira. Cumprimento o professor Elcio e faça a sua pergunta, por favor. Tá bom. É um prazer, é tudo meu, Tadeu Soares. Eu acho que é você que passa tudo isso. Eu sou muito grato pela sua amizade. Professor, a gente fala de mobilidade urbana, falamos de ciclovias, falamos de ônibus, falamos de barcos. E faz 3 anos que eu participo deste programa aqui. Eu nunca ouvi falar sobre metrô. As grandes cidades
elas usam muito o metrô para facilitar esse trânsito rápido para diversos lugares. E eu nunca ouvi falar sobre esse tema aqui, eu não sei se o senhor tem alguma coisa a dizer sobre isso. Eu tenho sim, posso talvez ajudar na reflexão. O metrô, que a gente chama de metrô enterrado, né? Ele precisa de uma densidade muito grande para compensar o investimento, uma ordem assim, pelo menos de uso de 2 milhões de pessoas, e isso a Grande Florianópolis ainda não tem. Além disso, o custo do metrô enterrado é na ordem de 150 milhões por quilômetro. Você imagina hoje, para resolver o problema na Grande Florianópolis, precisaria pelo menos ter uns 50 quilômetros de linha, e ver o preço que vai dar isso. Mas você tem um metrô de superfície. Esse metrô de superfície é o famoso bondinho, né? Ele já baixa pela metade o valor, o custo, né? Na ordem de 60 a 70 milhões por quilômetro, o que ainda é bastante alto o valor. É, Curitiba desenvolveu um sistema de transporte que é imitado no mundo todo, que é o chamado BRT, Bus Rapid Transit, que era o nome inicial era Ligeirinho, e para vender para o resto do mundo botaram o nome em inglês. Mas é o Ligeirinho. O Ligeirinho é um ônibus que vai em calha exclusiva, ou seja, ele vai em pista exclusiva. BRT não é um ônibus biarticulado. O BRT pode ser um ônibus simples, mas que ele vá em pista exclusiva, para ele não pegar engarrafamento. Então, o BRT ele custa na ordem de 10 a 12 milhões de quilômetros. Se você comparar com o metrô enterrado, que é 150 milhões, é um valor bastante diferente. Então, eu acredito que em Florianópolis poderia ter um sistema de BRT, mas desde que fosse planejado e integrado com toda a região. Né? Porque o BRT ele precisa ter tronco e alimentadores. Mas se isso não for pensado de maneira global, também pode jogar uma ideia fora. Queremos também agradecer a presença do nosso especialista em segurança no trabalho empresarial, Dr. Jurandir, é sempre uma honra em recebê-lo. Obrigado pela sua presença. Cumprimente o professor Elcio e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, Tadeu. Boa tarde aos caros colegas e irmãos da mesa redonda, que a gente considera família. Boa tarde, professor Elcio. A gente já se conhece de andanças empresariais. É um prazer estar na sua entrevista. Eu aproveitarei a sua experiência, seu conhecimento, e pesquisei um assunto, após termos um encontro com o Joaquim Barbosa, dias atrás, e comentei com ele sobre um assunto importantíssimo à nossa nação, politicamente falando. Recal para políticos. É de se rir mesmo. Fala-se bastante atualmente em impeachment, mas, infelizmente, a sua área, o senhor é conhecedor, mestre nisso, a nossa precária educação, formação e informações do nosso povo, do nosso cidadão, nosso Brasil, não leva ao conhecimento o que é realmente o impeachment, o que é um recal de políticos. Então, eu gostaria que o senhor colocasse a sua opinião com referência a essa situação e a necessidade e conveniência de se estabelecer uma legislação de recal para políticos, que, para o público, podemos informar que recal é mesmo que quando uma concessionária de veículos pede para que os clientes devolvam ou venham trocar, né? É uma peça com defeito, seria justamente trocar uma peça, né? Trocar, fazer uma troca. Então, dentro disso, eu gostaria de sua opinião quanto a esse recal político, que, como citei, o Joaquim Barbosa é totalmente favorável na situação atual do Brasil. Então, eu preciso dizer o seguinte, eu tenho 52 anos de idade e eu levei 47 anos para me filiar a um partido político. Eu me filiei faz 5 anos. Né? E só me filiei a partir do momento que eu me convenci, primeiro, que eu poderia dar uma contribuição, e segundo, que o partido que eu iria me filiar, minimamente, totalmente impossível, minimamente, dava condições ideológicas de trabalhar com tranquilidade. Então, eu não sou um político profissional. Ao contrário, a minha profissão, né, é ser professor universitário.
quando terminou a eleição de 2012, foi me proposto um carro em troca de um apoio político. Eu falei, não preciso, eu não estou em busca de cargo, estou em busca de um trabalho, em busca do bem comum. Que eu acho que aí é que está faltando um pouco na política brasileira, você encarar o serviço público como a busca do bem comum. Hoje se busca a política partidária, a política eletiva, a partir da ideia de como eu posso ganhar de maneira privada. Né? E se perdeu a ideia da coisa pública, né? Da república. A palavra república, inclusive, ela perdeu a sua força. A república quer dizer coisa pública. Né? É diferente da ideologia privada, não que seja uma contra a outra. Mas são coisas diferentes. O recall não seria necessário se as pessoas entrassem na política a partir da ideia da construção de uma verdadeira república, de uma coisa pública. Né? As repúblicas que se estabeleceram minimamente no mundo, né, elas dão condições, não que as pessoas não sejam iguais, mas que as pessoas tenham condições iguais. É isso que eu penso. Eu acho que o recall, né, seria um mal necessário, né, de uma política doente, infelizmente. Queremos também agradecer a presença dessa liderança espiritual, nosso querido pastor Reinaldo, que vem nos agradando profundamente. Ele também tem uma história política, já foi vereador, deputado federal, e vem valorizando o nosso projeto aqui na Prima TV da nossa mesa redonda. Obrigado pela sua vinda. Cumprimente o professor Elcio e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, professor. Boa tarde, Tadeu, aos colegas. Em Porto Alegre foi implantado, já há alguns anos atrás, o chamado Corredores para a condução de transporte coletivo, que saía de Porto Alegre e ia a algumas cidades próximas, Novo Hamburgo, São Leopoldo, por exemplo. E lá funcionou. O chamado corredor, na época, inclusive, os corredores da Farrapos. Depois foi implantado lá um sistema de metrô de superfície, que tem, sobre modo, ajudado a locomoção das pessoas para seus locais de trabalho, enfim. E nós temos essa dificuldade de usar o transporte coletivo, primeiramente porque nós não temos transporte coletivo de qualidade. Eu assisti um filme uma vez em que um dos personagens, ele era um grande executivo de uma empresa no centro de Nova York, num prédio, e ele saía de casa, teve vários residenciais cheios de casinhas baixas, sem prédios, e deixava o seu belo automóvel no estacionamento, na estação do metrô. E entrava com aquela sua pasta, com aquela sua capa, e ia para o local de trabalho, parava praticamente dentro da empresa. Aqui no Brasil é impossível. Em Florianópolis, isso é praticamente inviável. Algumas cidades se descobriram, cidades marítimas ou cidades à beira-mar, há pouco tempo. Barcelona foi uma delas. E nós temos, por exemplo, Florianópolis, que ainda não se descobriu, que é uma cidade-ilha e que poderíamos, foi falado, o senhor falou sobre a questão do transporte marítimo, e nós estamos vendo que isso aí não, pelo menos a gente gostaria que vingasse. Está muito amarrado, é muito empecilho. O empresariado, não sei se não quer investir ou se tem outros interesses para que os donos de linhas de ônibus se mantenham em seus lugares. E nós estamos vendo que a população está sacrificada. Né? Eu conversava com o senhor antes de chegarmos aqui e vimos que eu moro aqui no continente, a 8 quilômetros do mercado público, e para mim ir lá, eu tenho que ir de carro, porque o transporte é péssimo e horários raríssimos. Então, nós temos que ir indo de carro, pagar estacionamento, arriscar no trânsito, e vimos a cidade em verdadeiro caos a qualquer dia da semana. Um planejamento, a gente acompanhou todos os seus debates durante a sua campanha e admiramos muito as suas ideias. Eu vou perguntar alguma coisa que o senhor... É possível pensar nessas viabilidades para a nossa Florianópolis, levando em conta que aqui tem que pensar na grande Florianópolis, né? Porque Florianópolis não apenas é.
Se não fosse possível pensar, minha profissão estaria morta, né? Mas o que é preciso resgatar em Florianópolis, uma coisa que na década de final da década de 60, o professor Luiz Felipe Gama Dessa pensou para a região da Grande Florianópolis. Foi a primeira vez que foi feito um planejamento que englobava 20 municípios. E ele propôs a constituição de um organismo de planejamento metropolitano. Depois, por questões políticas, administrativas, foi criado apenas o IPUF, que é o Instituto de Planejamento Urbano de Florianópolis, e foi perdida a questão metropolitana. O IPUF foi criado, ele teve muita força em determinado período, e, infelizmente, ele foi desconstruído, né? O IPUF é irmão gêmeo do IPUC, que é o Instituto de Planejamento Urbano de Curitiba. Enquanto o IPUC hoje tem cerca de 400 funcionários efetivos, o IPUF permanece com 10, 12 funcionários efetivos, o resto são terceirizados. Enquanto a gente não tiver essa ideia do planejamento global, né, a gente vai ter ideias. Eu tenho uma ideia, eu vou construir uma pista exclusiva aqui, eu vou botar uma linha de ônibus acolá, mas isso tudo é desintegrado. Esses dias me perguntaram, você é a favor ou contra uma nova ponte? Assim, eu não sei. Eu preciso fazer um planejamento global, inclusive do sistema viário. A ponte é um elemento curto, inclusive, do sistema viário. Mas se eu não pensar todo o sistema viário, eu não consigo pensar a ponte, eu não consigo pensar a parte antes de pensar o todo, né? Então, não precisamos fazer um discurso anti-automóvel, né? A questão não é essa, fazer um discurso anti-automóvel. A questão é mostrar que o bem coletivo, e a cidade é um bem coletivo, ela não consegue ser feita com um automóvel. Hamburgo, na Alemanha, está prevendo que em 2025 os carros não entrarão mais na cidade. Nenhuma circulação de carro na cidade inteira. Né? Vai ser para o transporte coletivo, bicicleta e no norte da Alemanha, que é super frio. Né? A prefeita agora de Paris, no mês de abril, decretou que a velocidade máxima de carro dentro de Paris é 30 km por hora e ele não tem prioridade em relação ao outro modal nenhum. Se passa uma bicicleta, ele tem que parar. Se passa uma pessoa, ele tem que parar. Se passa um, ele tem que parar. E 95% dos parisienses só usam carro para sair da cidade. No seu dia a dia, eles não usam carro. Então, a gente tem que se libertar. A gente pode ter o seu carro. Nós brasileiros temos um certo apelo ao carro, né? Mas o problema não é o carro. O problema é a gente ser escravo do carro. É a gente ser obrigado a utilizá-lo mesmo para comprar um litro de leite. Você desloca 2 toneladas de aço, gasta não sei quantos litros de combustível para comprar 2 litros de leite e 30 gramas de pão. Agora no Show da Tarde. Agora no Show da Tarde o palco vai tremer, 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 tremer. Vem essa fera aí, vamos aplaudi-lo. Dário Fran! Thank you.
Boa tarde. Boa tarde. Parabéns por essa exibição classe A, né? Obrigado. E essa música vem de onde, essa música aí? Essa música é uma mazuca, música muito antiga. Mazuca? Mazuca. E... aqui no Sul foi gravada como Mate Amargo, mas a origem é mazuca, o título. Você está vivendo um momento feliz? Muito feliz, principalmente por estar aqui presente junto com vocês, aqui essa turma toda bacana e os assistentes também, né? Vamos aplaudir o Dário Franz! Obrigado, Dário Franz, no Show da Tarde, ao vivo para todos os nossos catarinenses, brasileiros e os países internacionais que nos dão o prazer também de conhecer a mesa redonda. Queremos agradecer a presença da nossa rainha, a nossa apresentadora Sandra Pereira. Obrigado pela sua vinda. Cumprimente o professor Elcio e faça a sua pergunta, por favor. Professor, que alegria estar entrevistando o senhor aqui no dia de hoje. É, o Tadeu consegue reunir aqui na mesa redonda pessoas pensantes, cabeças pensantes de várias áreas da sociedade, como o senhor está presenciando aqui hoje. E daqui saem grandes ideias. Caso o senhor seja candidato ao prefeito, que nós gostaríamos que saísse, eu gostaria que o senhor reunisse os nossos colegas, né, para que eles pudessem fazer boas sugestões. Ano passado, saiu uma sugestão excelente que eu achei aqui, não lembro quem foi, e eu gostaria de fazer essa sugestão, né? Se a pessoa estiver aqui, pode falar que não foi minha ideia, né? De trazer todos os órgãos públicos para fora da ilha de Florianópolis, para o Estreito, para a Palhoça, para a Grande Florianópolis, e tirar a concentração dos órgãos públicos do centro para que o trânsito não ficasse esse caos que está hoje. O que o senhor acha da ideia? Primeiramente, a questão de ouvir a sociedade civil para desenvolver políticas públicas, ela é essencial, né? Particularmente no urbanismo, houve um momento do século XX que se acreditava que o urbanismo ia ter a resposta para todos os problemas da cidade, o que não aconteceu, porque não é uma questão puramente técnica, é uma questão também política. Política no sentido amplo da palavra, porque cada um de nós que está aqui, independente da sua formação, ele é um especialista do espaço vivido. O que é um especialista do espaço vivido? Cada um daqui conhece o seu bairro, conhece a lógica de transporte do seu bairro, conhece a lógica, os caminhos para ir, né, para a escola, os caminhos para o supermercado, melhor do que um técnico que está longe do dia a dia. Então, o especialista do cotidiano, ele tem que ser ouvido. E para isso, você precisa ter condições institucionais, para se você quiser dar uma sugestão, que seja tenha um mecanismo aberto que possa recebê-lo. Porque se fosse tão difícil a gente dar uma sugestão, a gente acaba desistindo. Pô, você tem que marcar uma audiência com não sei quem. Isso desestimula. Então, é preciso que tenha mecanismos públicos que ouça a população, o especialista do espaço de vida. A questão da descentralização, eu diria o seguinte, Florianópolis, ou a área da Grande Florianópolis, elas são várias cidades numa única cidade. Então, os ingleses, por exemplo, é uma região que tem 100 mil habitantes. Ingleses, Rio Vermelho, 100 mil habitantes é maior que a grande maioria das cidades de Santa Catarina. E ela não tem uma estrutura própria administrativa. Ou seja, se eu precisar de uma mínima coisa da prefeitura, eu tenho que me deslocar dos ingleses até o próximo cidadão no centro, mesmo que haja um setor lá que possa atender. Então, mais do que retirar da ilha, seria você diminuir a necessidade do cidadão de se locomover, para que ele tenha uma política de proximidade, para que ele, por exemplo, se ele mora no Campeche, agora, há pouco tempo, o Campeche foi ter uma escola de ensino médio. Até então não tinha, ou seja, o adolescente com 14 anos era obrigado a sair do Campeche para estudar no ensino médio no centro da cidade. Então, se você diminui essas pressões de deslocamento, você também diminui a necessidade de construção de infraestruturas caríssimas. Então, mais do que retirar da ilha, porque também na ilha tem uma população importante, se você retirar todos os órgãos da ilha e colocar no continente, você vai ter um fluxo contrário, você vai ter um fluxo da ilha para o continente. Então, a questão não é tanto retirar da ilha, mas é você descentralizar, de forma que você diminua a pressão para os deslocamentos. Queremos também agradecer a presença desse renomado político,
político também, doutor Vamur Matei, obrigado pela sua vinda, obrigado por ter aceito o nosso convite. Cumprimento o professor Elson e faça a sua pergunta, por favor. Tadeu, boa tarde. Percebendo na minha fisionomia, vi que eu estou um pouco abatido, né? Será por quê, não é? Não sei se estou no Brasil ou no Paraguai. Está complicada a coisa. Ontem à noite, mas eu queria fazer uma ressalva, Tadeu. Nós estamos aqui no CAT hoje, nós estamos ali com a conferência, a segunda conferência municipal da juventude, a qual eu estou lá como delegado, retorno daqui a pouco para lá. E amanhã temos assistência social, quarta e quinta-feira também no CAT. E hoje à noite é a audiência que o Sandrinho lembrou muito bem. Parabéns, prefeita Adeliano, fazendo social. Mas ontem me engrandeceu, Tadeu Soares, que um grande cara que tu conhece, um dos gênios, para mim é o rei do sertanejo brasileiro, o deputado federal Sérgio Reis. Quem diria? E ele me deixou triste ontem. Professor Elcio, o Brasil, palavras que está lá registrado na televisão. 40 milhões de brasileiros hoje estão passando fome. Palavras do deputado federal Sérgio Reis, que disse que lá na sua comissão, pasmem, senhores, 40 milhões de brasileiros passando fome. Que fome zero é essa? Ou é fome 40? Aumentou os zeros. Aí ficou complicado. Temos o Plamuz, temos aí o Dr. Cássio Taniguchi, que é um gênio na questão de mobilidade. É um homem que fez parte, junto com a gente, com o Lerner. Eu também era um adepto e um aluno deles. Plamuz, que custa 11 milhões para fazer o projeto da Grande Florianópolis, mas o que me preocupa é o fedor do futuro. Aqui esteve o presidente nacional dos hotéis e fiz uma pergunta a ele, o seguinte, viu, Tadeu, concluindo. Eu estive na ilha agora recente, que eu gosto de verificar em loco para poder fazer uma fala. É muito grande, é enorme as construções que acontecem em Florianópolis. Nobre professor, gênio que posso dizer que participamos de vários congressos juntos, no qual Quebec, lá estávamos juntos, não é isso? Tive até, Tadeu, desculpe, o privilégio de fazer até um intercâmbio internacional, não é? Com o Canadá. Aonde vamos colocar milhões e milhões de quilos pós a droga, pós a prostituição que está aumentando na ilha? Onde é que vão colocar milhões e milhões de quilos de cocô que essa gente vai fazer? Está se pensando nisto ou não? Então, quando se fala em mobilidade urbana, a gente normalmente fala só em sistema de transporte de pessoas. A mobilidade urbana, ela envolve três aspectos. O mais evidente parece ser o sistema viário, né? A gente diz que um sistema viário bom é aquele que tem melhor conectividade. Qual é um sistema viário ruim? É uma forma de espinha de peixe, que infelizmente é o sistema de Florianópolis. O que é uma espinha de peixe? Você tem uma via principal e todas vão para essa mesma via. A melhor conectividade seria aquelas que você teria uma malha em xadrez, por exemplo, né? Mas não é só o sistema viário, também é o modal, né, que a gente chama, que é se você faz mais transporte coletivo, mais transporte individual. Evidentemente, as cidades que fazem mais transporte coletivo são melhores mobilidade. E o terceiro aspecto é esse que você está colocando. É a forma de ocupar o território. Porque você pode ter 2 milhões de pessoas morando num quadrado de 10 quilômetros por 10 quilômetros, que é suficiente. Não é muito grande, 10 quilômetros por 10 quilômetros. Você pode fazer a pé morando 2 milhões de pessoas. Você pode ter 1 milhão de pessoas, ou 800 mil, mais ou menos em torno desse valor, que é a área conurbada, né, Florianópolis, São José do Iguaçu e Pai Nossa, morando numa área extremamente espalhada, o que a gente chama de dispersão urbana. Quanto maior a dispersão urbana, maior, mais longos são os trajetos para deslocamento. Então, uma forma de você controlar também a mobilidade urbana é você preencher os vazios urbanos, é você impedir que você tenha novas periferias longínquas do centro, né? Então, você pensar globalmente, né, é pensar na dispersão urbana, é pensar no sistema de tratamento de esgoto. A questão do tratamento de esgoto em Florianópolis, ela é uma concessão pública, a Casan, quer dizer, o município é que obrigatoriamente deve
resolver o problema, mas ele pode fazer uma concessão. Espero que isso seja sempre pensado, né, globalmente. Mas a palavra também, integração, sistema de transporte coletivo, sistema de esgoto, coleta de lixo e expansão urbana deve ser pensada integralmente. Queremos também agradecer a presença da nossa revelação, ano 2014, o nosso colega, nosso artista, Rogério Blum. É sempre um prazer em recebê-lo. Obrigado pelo carinho das suas presenças aqui na nossa mesa redonda. Ele só não marca presença, só se tiver algum compromisso com televisões fora aqui do nosso estado de Santa Catarina. Cumprimento o professor Elcio e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, Tadeu Soares. Boa tarde, amigos da mesa. Boa tarde, professor. Satisfação. É muito importante a gente poder aprender e ouvir quem realmente tem o que nos ensinar. Quando nós falamos, e o senhor fala das viagens, dos países, de Florianópolis nós temos uma necessidade, o senhor como prefeito, candidato, para termos escolas de tudo que é possível. Por exemplo, nós tivemos agora em Joinville o maior festival de dança do mundo. Isto é uma honra para nós, até pós-memória, Luiz Henrique, que lutou por aqui, ele fez. Mas nós não temos o complemento, nós não temos em Santa Catarina, e está para ser resolvido, uma profissionalização de professores. Não tem. E tem uma verba daqui, mas não se resolve o problema de lá. Então, quer dizer, nós não temos aqui no nosso estado escola para que você incentive as crianças a estudar música, teatro, a própria dança, como falei, e outras coisas, para que você tire essas crianças, principalmente música, quantos instrumentos poderiam estar estudando? E criar esse mecanismo para nós termos em Florianópolis e na grande Florianópolis, por exemplo, quem vai fazer uma peça de teatro que faça o circuito. Porque não adianta você fazer uma peça de teatro, ensaiar 2 meses para fazer 2, 3 apresentações. Quer dizer, no Rio de Janeiro, se você faz uma peça de teatro, você faz ela em Copacabana, você faz na Ilha do Governador, você faz no Flamengo, você faz em Campo Grande, você faz em Madureira, você faz um circuito na Barra da Tijuca, só no Rio de Janeiro, sem sair para os municípios, você faz 10 ou 20 apresentações. E aqui nós não temos isso. Eu gostaria do senhor nos falar sobre a cultura em geral da nossa grande Florianópolis. Às vezes eu me questiono se nós temos uma política estadual, uma política municipal de cultura, realmente que valorize a cultura local. Inclusive, os orçamentos destinados à cultura de nos dar vergonha. Por exemplo, o orçamento de Florianópolis na área de publicidade, em 2014, foi maior que a área da cultura. Isso nos deixa muito perplexo. Né? E aí você tem várias manifestações dessa pobreza cultural. Por exemplo, se nós formos fazer um passeio de barco, um turista for fazer um passeio de barco em Florianópolis, vai pegar um barco caribenho que imita uma coisa de pirata. Pô, que cultura é essa? Meu? Né? Por que nós não valorizamos algo que seja aqui. Falando da cultura negra, ela fica, a musicalidade, né, do pessoal que de maneira heróica leva as escolas de samba de Florianópolis, é impressionante. Só que eles ficam no limbo. Você sabe, o limbo é um lugar que ninguém sabe onde é que é, né? Fica no limbo durante todo o período do ano, e só são evidenciados quando acabam as festividades, a passagem de ano. Ah, agora qual é a próxima festividade? É carnaval. Daí entra na pauta da comunicação. Então, nós temos vamos fazer um evento de final de ano, a gente traz um artista que nem sequer é conhecido, mas pagando uma fortuna para vir a Florianópolis, nós temos uma cultura local enorme. Então, eu acho que falta uma política local de cultura. Nós temos muitos artistas, nós temos muita gente aqui que precisa ser valorizada. Né? Aqui, nesse meio, nós temos. Aqui, nesse meio, nós temos. Né?
Não começa a pedir voto já, hein? Não começa a pedir voto. Queremos também agradecer o carinho do nosso graduado em educação, esse renomado criminalista, que nos proporciona, né, essa emoção de estar junto conosco em mais uma mesa redonda. É sempre uma cabeça diferenciada. Obrigado pela sua vinda. Cumprimente o professor Elson. Olha aquele círculo vermelhinho ali. E já pode ir levantando e recebendo os aplausos! Boa tarde, Tadeu. Eu realmente fui convidado por e-mail pelo senhor, mas diretamente não, mas eu hoje me fiz presente aqui para cumprir um compromisso que não pude me fazer presente na sexta-feira passada. Obrigado. Cumprimentar os nossos irmãos aqui da família Show da Tarde, mais uma vez. É um prazer estar com os senhores aí. Professor Elson Pereira, senhores telespectadores, o meu boa tarde. E eu vou ser, de certa forma, depois de tantas perguntas formalizadas aqui pelos nossos amigos e deveras muito bem colocada a situação, e traria a colação aqui no momento, dizendo que nós todos participamos recentemente aí de uma campanha eleitoral à Prefeitura de Florianópolis. Nós todos participamos como eleitores, obviamente, e o senhor participou diretamente como candidato. E muito se falou sobre o problema de transporte urbano, que é, logicamente, o tendão de Aquiles, vamos dizer assim, mas se falou muito na concorrência, na licitação, na disputa e na abertura, já que se tinha a eternização de empresas aqui de Florianópolis que se formavam e que simplesmente eram donas e nunca se fazia uma concorrência pública, até como forma de incentivo a uma melhoria dentro da própria iniciativa privada, diga-se de passagem. E se falou, e diga-se de passagem, o atual prefeito como candidato era uma das suas plataformas, pregava. E o que se viu posteriormente foi que se fez realmente uma concorrência pública. E se mudou apenas o nome da sociedade civil. E as empresas continuaram as mesmas. Impediram que outros viessem de fora para concorrer e se formou, deram um nome a essa sociedade de consórcio, aquelas a pessoas jurídicas que se formavam como empresas individuais, se juntaram, formaram, deram uma titulação nova e criaram um consórcio dentro das mesmas empresas. E o que se vê na prática é que nada mudou. Na verdade, mudou. Se fez tudo isso. E o que realmente me chama a atenção é que todo mundo aceitou simplesmente um engodo, vamos dizer. Eu chamo de engodo isso aí, na verdade. Eu gostaria de ter a sua posição a respeito do assunto. Pode ser, logicamente, aceitando até os seus pensamentos contrários à ideia que eu tenho. Porque, na verdade, se mudou só o nome. Só o rótulo mudou, mas não fez uma concorrência, na verdade, de engodo. Ok. Primeiramente, eu queria só rapidamente dizer para o Tadeu, eu não sei pedir voto, Tadeu. Esse é um defeito meu, mas sou um político que não sei pedir voto. Esse dia eu estava falando com o rapaz que pintou minha casa, se ele fosse candidato, não fosse na minha casa pedir votos. Pô, não fui. Mas sobre essa questão, na sua pergunta eu já encontro todas as pistas das respostas. Foi isso, a sua análise condiz com a realidade. Né? Nós não tivemos mudanças estruturais no sistema de transporte coletivo de Florianópolis. Né? E tem uma coisa que eu gostaria de acrescentar a essa análise e que me parece tão importante quanto todos os aspectos de permanecerem as mesmas empresas, da licitação, dificultar a presença de outras empresas de fora da cidade, tudo isso. Mas é a questão que a licitação não considerou a questão metropolitana.
A licitação foi feita terminando em Capoeiras, terminando no Jardim Atlântico, né? Ignorando que grande parte dos deslocamentos se dão além dessa linha imaginária que se chama limite de municípios, né? O que é extremamente grave. Enquanto nós não pensarmos num sistema de transporte coletivo que integre toda a região metropolitana e que não seja, né, em relação à sua questão que você colocou muito bem, não seja a gente chama de um sistema centrípeto. O que é um sistema centrípeto? Todas as linhas vão para o centro de Florianópolis, que a gente não crie uma condição territorial que evite, né, essa necessidade permanente de todo o deslocamento de Biguaçu para o centro de Florianópolis, todo o deslocamento de Palhoça para o centro de Florianópolis e assim por diante. Então, além de toda a sua análise, eu acrescentaria que um grande erro do sistema de licitação do transporte coletivo, além de dificultar para as pessoas que vão administrar a cidade daqui para diante, porque por muito tempo essa concessão vai dificultar muito para os próximos prefeitos. Além disso, ela negligenciou tudo que existe além dos limites municipais, que é mais da metade da população da Grande Florianópolis está fora do município de Florianópolis. Todos nós vamos ficar de pé, inclusive o nosso convidado central. Os cumprimentos vão ser para depois no Repial. Vamos cantar então parabéns para o nosso aniversariante, Rogério Blum. Parabéns para... Mais uma vez, o beijinho é depois, o beijinho é depois. Então, mais uma vez, queremos cumprimentar o pessoal, queremos cumprimentar aquelas pessoas que acreditaram no professor Elcio na eleição passada, queremos também cumprimentar os eleitores de Florianópolis, os telespectadores num todo, catarinense, internacional, enfim. Obrigado, professor Elcio, pela sua gentileza de ter aceito o nosso convite. Vossa Excelência vai ter 2 minutos para ter uma fala sobre as perguntas e, na sequência, já pode emendar para suas despedidas. Portanto, aquele círculo amarelinho já pode se dirigir ali. Recebendo os aplausos! Olha, primeiro quero dizer que foi uma grande satisfação, né, estar presente aqui no programa do Tadeu. E dizer que eu me sinto meio constrangido com os elogios de vocês. Eu não sei se sou merecedor de tudo isso. Mas eu quero dizer que o que eu tenho feito nos últimos anos é colocado à disposição um pouco da comunidade de Florianópolis, da Grande Florianópolis, algumas ideias que eu aprendi gratuitamente, né? Eu sou um estudante de escola pública. E o que eu faço nada mais é do que retribuir publicamente aquilo que eu recebi de graça, né? Hoje a gente tem a oportunidade, inclusive, de dar aulas em outras universidades do mundo, mas eu nunca esqueci minhas raízes, e aqui estão elas, e se possível eu gostaria de contribuir, mas para isso a sociedade tem que querer. Se não quiser, também eu vou continuar desenvolvendo, né, todo o meu trabalho junto à academia, que é aquilo que acredito que se fazer razoavelmente. Mas queria cumprimentar cada um de vocês, agradecer individualmente a cada um de vocês a oportunidade de falar um pouco sobre aquilo que eu tenho estudado, né? E, ao mesmo tempo, dizer que a gente não tem a resposta para todas as questões. Aquele que disser isso está mentindo, né? As respostas são também construídas coletivamente. Precisa daquilo que eu chamei ainda há pouco de especialista do espaço vivido. É a população da cidade de Florianópolis, de Biguaçu, de Palhoça, de São José, de Santa Maria, de toda a região, que vai nos ajudar a construir um modelo de cidade ideal, que nem sei se existe, mas no mínimo um modelo de cidade que seja possível de se viver bem. Obrigado. Agora ele vai levar para a sua casa presentes do Show da Tarde. Olá, menina. Prazer. Oh. Rogério.
pega depois o jornal ali? Já. Okay. Aí, garotinho. Eu que agradeço. Dá, Jurandir. Obrigado. Garoto. Obrigado. Ô, Rogério, graças a Deus. Ô, meu menininho. Eu não sou rapaz. Oh, tá olá. Cheio de jornal ali. Olha lá, rapidinho. Rapidinho aí, rapidinho. Olá, rapidinho, rapidinho. Olá, rapidinho, rapidinho, rapidinho. Opa, calma, vem aqui por aqui, não fica nervoso. Tem que sair, Olha aí, sai da foto, agora. Olá, vamos lá, vamos lá. Todo mundo sentadinho agora, todo mundo sentadinho. Silêncio, silêncio. Silêncio, silêncio, aí, silêncio. Que é isso? Silêncio, silêncio, silêncio. Olha o psicólogo. O aniversariante, sou obrigado a botar aqui, né? Meu menininho lá de Palhoça, lá. Silêncio, silêncio, silêncio. Não fala, silêncio, silêncio. Estreasse bem ali, ó. Mas não me falta, não me falta. Não me falta. Agora também tem quatro aqui, quatro. A nossa Sandrinha, Sandrinha, por favor, Sandrinha. Deixa a Sandrinha no meio, isso, isso. Agora, capricha, capricha, capricha. Capricha. Pode, pode, isso. Encosta mais, encosta mais, encosta mais, encosta mais. Encosta mais aí, ok? Vamos lá, rapidinho, rapidinho. Ok, calma, calma agora. Apresentador, pode sentar ali, apresentador. Oh, nunca vi um prefeito falar tão bem desse menino aí também. Ele comanda o maior bairro de Palhoça. Doutor Valdir, pode sentar lá. Nosso aniversariante, pode sentar também. O cara não trouxe nem um bolo também, não trouxe nem um bolo. Tem que trazer um bolo também. Ô, oh, Sandrinha, leva essa fera até, até essa poltrona com categoria, categoria aí, hein? Categoria. Vamos aplaudir, gente! Vamos aplaudir, que é isso? Tá bom, senta, silêncio, silêncio. Silêncio total. Agora no show da tarde, nós queremos ouvir o nosso embaixador da paz. Boa tarde, doutor Sovites. Boa tarde, pessoal da mesa, especial o professor Elcio, que nos deu uma aula extraordinária sobre política e seu conhecimento. Ele é uma pessoa totalmente preparada e aqui no show da tarde estamos sempre aprendendo novas pessoas, nossa oportunidade. Então, agradeço a Deus Soares, agradeço a todos os irmãos da mesa essa oportunidade. Esse show realmente tem trazido grande esperança de conhecimento e de entendimento para que haja a paz entre os povos e que todos nós possamos ser uma só família sob Deus. Obrigado. Agora, no show da tarde, o nosso convidado central vai ter a oportunidade de se manifestar, se ele desejar, se ele achar importante. Mas, para isso, chegou a vez do nosso presidente, doutor Valdir! Mais uma vez, muito obrigado, Tadeu, pela oportunidade que você está me proporcionando. Eu gostaria de dizer a todos os meus amigos da mesa, que aqui estão presentes, vocês são os intelectuais da mesa Tadeu Soares. Pelas perguntas que vocês formularam, foram muito felizes. E feliz mesmo foi o nosso convidado, Elcio. Ele, como engenheiro, político, foi felicíssimo nas respostas que nós formulamos. E eu, então, gostaria de agradecer e dizer a você, professor, qual a sua avaliação? Como você se sentiu? Ofendido ou constrangido pelas perguntas formuladas pelos nossos convidados? Na verdade, eu me senti gratificado, né? Muito longe de me sentir ofendido. Eu acho que a gente, às vezes, na universidade, fica um pouco fechado, um pouco fora da sociedade. E esse tipo de ambiente aqui faz com que a gente possa ter um diálogo que é o nosso cotidiano lá na universidade, com os alunos, mas fica às vezes fechado no ambiente. As perguntas de vocês foram inteligentíssimas e me deram a oportunidade de externalizar muito daquilo que eu faço no meu dia a dia. Muito obrigado. Sendo assim, nós só temos que agradecer, né, ao professor Elcio e a todos aqui que estiveram e dizer a você, telespectador, assista todas as terças e sexta-feira o programa Show da Tarde, com o nosso grande amigo e apresentador, Tadeu Soares. Mas agora, no show da tarde, o palco vai tremer! Vai tremer! Vai tremer! Vem aí o imortal
Vamos aplaudi-lo, Raul Seixas! Eu calço é 37, meu pai me dá 36. Dói mais no dia seguinte, eu aperto meu pé outra vez. Eu aperto meu pé outra vez. Ah, eu já tô crescidinho, pague pra ver que eu aposto. Vou escolher meu sapato, é andar do jeito que eu gosto. É andar do jeito que eu gosto. Por que cargas d'água você acha que tem o direito de afogar tudo aquilo que eu sinto em meu peito? Você só vai ter o respeito que quer na realidade. O dia em que você souber respeitar a minha vontade. Meu pai, pai, já estou indo me embora. Quero partir sem brigar, eu já escolhi. Eu só posso. E não vai mais me apertar. Aquela música dele. E cargas d'água você acha que tem o direito de afogar tudo aquilo que eu sinto em meu peito. Você só vai ter o respeito que quer na realidade. O dia em que você souber respeitar a minha vontade. Meu pai, pai, já estou indo embora. Quero partir sem brigar. Eu já escolhi meu sapato, e não vai mais me apertar, e não vai mais me apertar, e não vai me apertar. Raul Seixas no Show da Tarde, ao vivo, essa música você ainda não havia ainda cantado aqui, dos pais, né? Porque quem não levou pro show de orelha, né? Falando da música, da música, da música, da música, da música, da música. E aí, faz parte do repertório. Está tudo bem contigo? Estás vivendo um momento de glória na tua, sim, na tua caminhada? É? Muito bem. Vencedor. Vencedor, é vencedor. Estou olhando uma coisa aqui, estou olhando uma coisa aqui. Obrigado pela sua vinda. Vamos aplaudir o Raul Seixas! E agora, é claro, agradecer da nossa equipe, vem aí os 10 mandamentos! Obrigado pelo carinho de todos, a gente faz o que pode e vocês fizeram o máximo, se dedicaram, perguntas acima da média. E agora, para que nós possamos fechar nossa mesa com chave de ouro, vem aí o renomado Bispo, vamos aplaudi-lo, ao seu! Aí, garoto! Boa tarde, Adelso Soares, boa tarde, professor Elson, como vai o senhor, tá bem? Amigos, prazer revê-los. Sandrinha, obrigado, Sandrinha. Obrigado. Mais uma vez aqui no Show da Tarde. Parabéns pelas suas colocações. É muito importante nós realmente cuidarmos de Florianópolis, do urbanismo, né, de toda a beleza que tem a nossa cidade de Florianópolis, que todos nós gostamos muito, né? Parabéns pelas suas colocações. E concluindo o programa de hoje, gostaria de falar sobre
aquele que fez todas as coisas. Porque hoje nós cuidamos do urbanismo, da arquitetura, cuidamos da nossa casa, cuidamos das nossas coisas, cuidamos da nossa vida. Mas nós precisamos sempre lembrar de quem é o autor da vida. Diz a palavra de Deus que o Senhor Jesus, ele é o autor e o consumador da nossa fé. E que ele é a própria vida, é o caminho, a verdade e a vida. E muitas vezes nós cuidamos tanto das nossas coisas, da nossa casa, cuidamos das árvores. Mas quem fez a árvore? Cuidamos dos pássaros? Quem fez os pássaros? Cuidamos dos animais, os cachorrinhos, os gatinhos? Mas quem fez? Cuidamos do nosso corpo? Cuidamos da nossa vida? Do que comer, do que beber, do que vestir, do trabalhar? Mas quem fez a vida? É muito importante nós lembrarmos do Criador. Diz a palavra de Deus, lembra-te do Criador. Lembra de quem fez. E quando nós lembramos e reconhecemos que foi Ele que fez todas as coisas e que depende dEle tudo dar certo, foi Ele que fez a nossa terra, que gira em torno de si mesmo, nos dando o dia, e gira em torno do sol, nos dando o ano, as estações do ano. Lembra de Deus, de buscar a Deus, de orar a Deus, de ter fé em Deus. E quando nós lembramos de Deus, é muito importante nós não só pedirmos que Ele nos abençoe, que Ele nos ajude a cada dia a solucionar os problemas, a proteção, a saúde, a paz, mas também lembrarmos de Deus, lembrarmos de agradecermos a cada dia, pelo dia, pela vida, agradecermos pelo alimento, lembrarmos de Deus, lembrarmos de tudo aquilo que Ele fez e do que Jesus fez por nós, ao vir ao mundo e nos dar o Evangelho e ensinar o caminho, lembrarmos do sacrifício que Jesus Cristo fez na cruz do Calvário, para que nós pudéssemos ter saúde no corpo, o perdão dos nossos pecados, a paz da nossa alma, a nossa salvação. Lembrarmos do nosso Criador. Nosso Criador que, de maneira tão perfeita, projetou, arquitetou, criou todo o universo. Criou a vida. E que não só lembrarmos do que Ele fez, mas lembrarmos que um dia, todos nós, vamos chegar diante de Deus e vamos dar conta a Deus da nossa vida. Haverá um julgamento um dia. E aonde Deus vai cobrar de cada um de nós o que fizemos. O que fizemos pelo nosso próximo. O que fizemos pela fé. A vida que levamos. As atitudes que tomamos. O caráter que tivemos. A fé que tivemos. Um dia nós vamos chegar diante de Deus. Então hoje é importante nós meditarmos e lembrarmos do nosso Criador, para que a vida não passe simplesmente assim. Você acorda e cuida das suas coisas e vai dormir dia após dia, a vida toda, e acaba que você vive e não lembra que há um Deus que te criou, te deu a vida, e na vida a oportunidade de você se relacionar com Ele, para que a vida não acabe simplesmente no nada e sem sentido, sem uma razão. Porque às vezes se diz assim, mas por que que eu existo? O que que eu estou fazendo aqui? Qual é o sentido da vida? Hã? Será que o sentido da vida é só trabalhar? Será que o sentido da vida é só aquilo que se vive a cada dia? Não, existe muito mais do que isso. Há um Deus que projetou tudo e há um sentido, e o sentido da vida é louvarmos a Deus,
fomos feitos para louvor da sua glória. Por isso que é muito importante, lembre-se de Deus, lembre-se de ir na igreja, lembre-se de orar, lembre-se de ler as escrituras, de viver a fé, para que a tua vida seja mais feliz, melhor, de mais paz, alegria, prosperidade, e a tua vida tenha um sentido, para que você não viva de maneira em vão ou inutilmente. Pense nisso, lembre-se de Deus e seja uma pessoa feliz. Um abraço, com esta palavra concluímos o show da tarde, até o próximo programa. Parabéns, professor Elson, e a todos os amigos.